Gato de sal. É. É amanhã. Mas eu vou pagar. Tá dodói por quê? Já dodói? Aonde tem dodói? Tá na rua. Tá gostoso? Você foi onde hoje? No sítio, Paulo? Tinha o que lá? Tinha o que lá no sítio? É, você subiu em cima de que lá? Cavalo? Um boi? Vai! Ele não sabe onde é que ele ia. Vai! Ele ia andar, ele ia precisar. O ganso já conhecia daqui, né? Ele ia no ganso, ele ia na vaca, ele ia no saco. Agora ele vai te guardar na pia? Não, daí que eu guardo, tá? De fato, vai guardar pra você. Vai guardar, mãe. Vai guardar.